Desligaram uma ficha daqui. Desligaram uma ficha dali do fundo. Desligaram. Pode ficar aqui enquanto. Thank you.
esta brincadeira vai demorar mais o jogo. Thank you.
senhor. Já posso ter. Você. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Pessoal, vem baixo. Vem baixo. Olha o nervoso todo.